E aí um dia a minha professora de biologia me mandou uma mensagem falando o seguinte: Giovana, começaram a fazer isso aqui. Os outros alunos dos anos... Ai, velho, eu não... Não quero chorar, velho, falando disso, mas eu fico bem emocionada. Disponível, estamos aqui para mais um... Pera, vocês estão vendo isso aqui? Vocês estão vendo camisa linda escrito Be Multi? Vocês estão vendo isso aqui? Isso aí, para você ter a sua, tá na descrição do vídeo. Por essa mensagem aqui que fala, meu, pra gente ser pessoas melhores, pra gente sempre fazer várias coisas, sair da zona de conforto, isso é Be Multi, tá bom? Então assim, se você quer passar essa mensagem pro mundo e quer se lembrar toda vez que você olhar pra sua roupa e olhar no espelho, compre sua já aí, o link aí embaixo. Tá bom, minha loja, tá? Bom, depois desse merch, a gente vai fazer um vídeo hoje reagindo às melhores pessoas do mundo. As pessoas mais legais, as pessoas mais gentis, as pessoas mais tops, mais da hora e mais legais do planeta Terra. Tá bom? As melhores pessoas. Se você tem alguma pessoa que você se inspira, tipo assim, mano, meu pai, minha mãe, alguma celebridade, coloca aí embaixo, comenta aí, uma pessoa que te inspira a ser melhor todos os dias e tudo mais. Porque a gente às vezes reage a coisa ruim, pessoa burra, pessoa... Tem muita gente boa no mundo, então a gente vai ver isso hoje aqui no canal. Só que assim, eu não vou nem começar, né? Porque você não deixou o like no vídeo ainda. Então eu não vou, eu vou esperar você começar. Ah, você deixar o like. Se você não se inscreveu também, não vou começar. Agora com a água do like, talvez você tenha dado like. Se você não deu, deixa o like, tá bom? Bom, vamos começar então esse react com a primeira coisa aqui. Com a primeira situação, primeira coisa maravilhosa. Vamos que vamos. Eita. Ih! O cara prendeu o pé no metrô. As pessoas começaram a empurrar pra pessoa tirar o pé? É sério? Caraca, conseguiram mesmo, véi. Meu Deus, o cara se enfiou no mar gelado pra pegar o cachorrinho. Olha isso, mano. Ai, mano, tadinho do cachorro, velho. Ainda bem que esse cara foi pra ajudar ele. Caraca, vocês têm noção que um mar frio desses é a coisa mais perigosa do mundo? É, tipo, muito perigoso, porque a gente tem um negócio no corpo que a gente pode morrer por causa da temperatura. Tanto temperaturas muito altas, quanto temperaturas muito baixas. E quando a gente morre com temperatura alta, é hipotermia, né, que chama. E aí, mano, esse cara podia ter morrido de hipotermia, tipo, suave. Olha essa água que ele tá. Se ele caísse ali, não soubesse nadar ou tropeçasse ou qualquer coisa assim. Isso. Nossa, o cara tá carregando o caminhão, velho, no guincho. Por causa que ele não passava pela água. Caraca. Olha só o que a gentileza faz, né? Você fica aqui pra gente ver a gentileza, entendeu? As pessoas são legais porque elas querem, porque é boa vontade a gente, meu, chegar e dar bom dia pras pessoas, dar um sorriso pras pessoas. É que nem quando a gente tá no elevador, assim, por exemplo. Chega no elevador, suavão, assim, tudo mais, tá cheio de gente no elevador. Aí você chega assim: bom dia, bom dia. Nossa, tá calor hoje, hein? Aí os caras falam: tá. Acabou a conversa, tá ligado? Não, não dá, né, gente? A gente tem que, tipo, o máximo, né, tentar ser boas pessoas pros outros, fazer as pessoas rirem, fazer as pessoas felizes, porque senão a gente perde muito do que é o cotidiano, do presente. Então fazer isso é muito bom, isso que a gente tá vendo aqui nesse vídeo hoje, olha só. Mais um cachorrinho sendo salvo. Ai, meu Deus do céu. É um cachorro ou um gato isso? Mano, olha onde o cara se enfiou pra pegar o bicho, velho. Sério, se isso não é um cara da hora, eu não sei o que é. O que aconteceu? O cara foi salvar, tirar o gatinho da frente. Ai, que fofinho, mano. Eita. Ó, pessoa ajudando o cadeirante a atravessar a rua. Isso aí que falta muito nas pessoas. Esse vídeo aqui é pra quê? É só pra falar pra vocês assim: sejam assim, entendeu? Sejam como essas pessoas. Eu posso falar porque eu sou não sou totalmente assim, mas eu tento ser o máximo possível uma pessoa, tipo, que, meu, passa energias boas, que é educada, sempre que eu posso ajudar alguém. Mano, eu vejo uma senhorinha com uma sacola aqui perto de casa, eu sempre ofereço ajuda. Tipo, não tem como, assim, sabe? E quem me conhece sabe disso. Então, mano, sério, sejam assim ao máximo que vocês conseguirem. Ah, esse vídeo eu já vi, eu me emociono toda vez que eu vejo, velho. Porque é muito da hora. A mulher deixa de correr, deixa de ganhar a corrida pra levar a outra que se lesionou até o fim, velho. Olha isso, olha as pessoas carregando ela. Olha as pessoas carregando ela só pra ela completar a corrida, velho. Olha isso, mano. Eita. Caraca, é um cara caído. Olha, um senhor caiu na rua e esse cara foi ajudar. Sabe qual é o que eu mais penso quando eu vejo isso? Que antes desse cara, passou um, passou dois, passou três, passou quatro, passaram cinco, passaram seis, que não estavam nem aí. Nós temos que ser aqueles que fazem a diferença. Esse cara aí, ele teve atitude. Ele não só ajudou o cara falando: ah, tá tudo bem aí? Não, ele saiu do carro e ajudou o cara, sabe? Não é como se estivesse só passando e falar: oh, tá tudo bem? Não, ele saiu, teve atitude. Então, mano, é isso, gente. Tem que ter atitude diante das coisas. Esse cara foi super...
super... Ó, ainda vai levar o cara no... Ó, será? Vai dar carona pro cara? Ah, não. Não apareceu. E esse aí, tá salvando outro animal, será? Vamos ver o que que ele vai tirar desse buraco, gente. O que que tem ali, velho? É um bicho? Ai, mano, é um cachorro preso, velho. Coitado. Ai, ó, outro cadeirante também tentando subir uma lomba. Coitado, velho. Coitada ou coitado, não sei. Ó, e o cara foi lá ajudar, olha só. Aleluia, né, gente? É que isso a gente se surpreende, né? Só que isso tem que ser a obrigação das pessoas. A gente não pode se surpreender vendo atos assim. A gente tem que ficar feliz, obviamente, porque as pessoas fizeram a diferença, mas... Eita, ó o gato. Entra, gato, na caixa, gato. Olha isso, fizeram um negócio com uma vassoura e uma caixa de papelão. Tem noção? Tipo, que o cara que fez isso, ele, tipo, teve, de novo, né, a atitude diante dos negócios. Ele teve que ir lá na casa dele se prestar pra fazer um negócio desse. Tipo assim, é total atitude, gente. É total a gente se importar, é a gente fazer as coisas certo. Porque quanto mais a gente fizer isso, menos a gente vai ficar surpreso, né, quanto a gentileza, a educação e tudo mais. Ih, a vovozinha tava com medo de atravessar a rua lá. Ai, que bonitinho! Olha, mano. Nossa, muito da hora, velho. A senhorinha precisando atravessar a rua. Muito da hora. O que aconteceu aí? Nossa, o alce. Eu acho que isso é um alce ou uma rena, sei lá. Ele se prendeu, prendeu os chifres dele numa dessas caminhas aí. Como é que é o nome desse negócio, velho? Pelo amor de Deus, que eu esqueci. Comenta o nome desse negócio aí, é a... Isso aí que vocês comentaram aí embaixo. Comenta aí o nome, que eu esqueci total. Mas é tipo uma tanga, canga. Canga? Não, canga não. É um balancinho, né? Não, não é balancinho. É, tem um nome pra isso. Ó lá, o Bambi foi embora. Aê, Bambi. Olha só, feliz da vida. Muito bom. Ai, o Bambi no lago congelado. Lago congelado, não consegue subir. Tadinho, velho. Tadinho, tadinho. Ai, é. Não cai, não cai, moço. Não cai, moço. Ai, que difícil. Imagina se esse cara cai nesse negócio e cai na água. Nossa senhora. Ai, tirou o Bambi. Ufa, velho. Ainda bem. Não, isso aqui me dá esperança, sabe, pra humanidade. Me dá um pouco de esperança pra tudo. Porque a gente vê muita notícia ruim, a gente vê muita coisa ruim, mas a gente vê que tem gente ainda do bem. Mas o mais legal não é ver isso. Mas eu ter a certeza de que de alguma pessoa que tá assistindo esse vídeo, se uma delas, uma, ter uma atitude diferente quanto alguma coisa parecida com essa, eu já ganhei tudo que eu precisava, entendeu? Eu quero que vocês, mano, repassem esse vídeo, compartilhem pra dizer assim, gente, a gente precisa ser como essas pessoas, a gente tem que fazer gentileza, a gente tem que ajudar o mundo de alguma maneira, e eu acho que eu acredito muito nisso, gente, de verdade. Se a gente começar com a mudança na gente, a gente impacta nos outros, é basicamente isso. Eu até tenho um exemplo muito bom disso. Eu sei que eu tô falando muito, vocês querem ver os vídeos, mas assim, eu vou falar porque eu acho que é importante. Teve uma prática que eu comecei a fazer quando eu cheguei no Brasil, que eu morava fora, né, gente? Morava fora do Brasil. Quando eu cheguei no Brasil de novo, eu comecei a fazer uma prática que era muito simples, mas que ninguém fazia, né? Faziam só lá no colégio que eu morava, o outro colégio de fora, e aqui no Brasil não. Que é a simples coisa de carregar os livros pro professor. E quando eu cheguei lá, ninguém fazia isso pra nenhum professor, né? Tipo, é um ato de gentileza, simplesmente carregar os livros, que são livros pesadíssimos. Eu tinha minha professora de redação, eu lembro. Carregava livros, assim, ó, um monte de livro e redação e papel, super pesado, sabe? E eu simplesmente ia lá e ajudava ela a entrar de um lado pra outro. E não porque eu queria nota, porque eu queria puxar o saco do professor. Não, só por gentileza. Única e exclusivamente por gentileza. Porque eu não precisava de nota. Nota eu tirava em outro momento. Aquilo ali era hora de fazer uma coisa certa. Então eu fazia isso. E aí um dia a minha professora de biologia me mandou uma mensagem falando o seguinte: Giovana, começaram a fazer isso aqui. Os outros alunos dos anos... Ai, velho, não... quero chorar, velho, falando disso, mas eu fico bem emocionada. Os alunos dos anos mais novos começaram a carregar os livros também pros professores e fazer essa gentileza, sabe? Em troca de nada, em troca de só ser gentil e educado. Então ela me falou isso e eu fiquei, assim, tipo, muito feliz mesmo, porque foi uma coisa, assim, que eu acabei trazendo. Então é o que eu digo pra você, sabe? O exemplo, ele arrasta as pessoas. A gente fazer isso arrasta as outras pessoas. E é tudo, né, o que a gente já viu aqui, tudo que essas pessoas já fizeram. A gente vê como ela impacta tanto na vida da pessoa que tá sendo ajudada, quanto nas pessoas à volta. Eu espero que vocês levem essa mensagem pra todo mundo. Porque, mano, sério, é muito importante. A gente tem que começar a mudar na gente, antes de qualquer outra coisa. A gente tem que mudar a gente. Ai, caraca. Ai, ai, ai. Uma mulher, ó. É uma mulher ou um cara que tá salvando um bicho, de novo. Ai, o cara caiu na água. Ai, meu Deus, deve tá muito gelado. É um lago congelado, gente.
Ai, que frio. Ai, que frio, velho. Nossa, só de imaginar já me dá um desespero, caraca. Bom, gente, mas esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado, mano. Eu acho um conteúdo fera a gente trazer aqui coisas tanto que são super legais de assistir mesmo, quanto coisas que passam coisa, mensagens bacanas. Então, espero que tenham gostado, gente. Não se esqueçam de pegar isso, absorver e tentar usar na vida de vocês. Tentar ser mais gentis, tentar sorrir mais, tentar fazer as pessoas mais felizes. Porque é sempre passando energias boas pro mundo que o mundo devolve pra gente energias boas. E isso não é mentira nem nada. Eu sinto muito isso, assim, quando eu tô, às vezes, tipo, falando com uma pessoa, por exemplo, e essa pessoa, tipo, tá brava, ou essa pessoa, tipo, tá com raiva, ou sei lá o quê, e ela fala comigo, eu só tento jogar coisa boa, porque realmente, assim, eu receber coisa ruim desse jeito, eu não quero, tá ligado? Então, façam isso, sabe, gente? Exercitem isso, porque é muito bacana, a gente tem que tentar, assim, transformar o mundo e começar a mudança na gente. Não adianta vocês olharem esse vídeo e falar, ai, que bonitinho, olha lá, as pessoas falam... Não, a gente tem que mudar na gente, a gente tem que mudar o mundo junto, e não adianta eu começar e você não começar também. Então, por favor, ajuda a gente aí, beleza, galera? Espero que tenham curtido mais uma vez. Não esquece de me seguir no Instagram, @multidrobr, já falei isso. Se você não deixou o like até aqui, deixa o like. Se você não é inscrito, se inscreve. Se você não ativou o sino, ativa o sino. E é nóis, galera. Um grande abraço sempre. Vi, multi, falou, pessoal, e tchau!